Pessoal, me pediram que cantasse, então eu vou tentar. Cartas, não olho nos olhos. Foi bem mais fácil escrever. Dentro de cada palavra vai um pouquinho do meu coração. Um verso de amor não conhece a timidez, nem treme na presença de quem ama. Como eu não sei o resto da letra, fica pro próximo DVD.